Ora, pois pessoal, sejam então muito bem-vindos aqui a mais um gameplay do PC, da Steam. Estamos aqui hoje para vos mostrar o gameplay de um jogo chamado Legendary. Não conheço, tem um grande som. Vamos então curtir isso, para lá ver. Single player. Então, se eu fazer os controles, não quero nem ver. Olha, single player. Easy, claro. Olha, Bright é que a gente curte. Que raio de game é este? Pá, vamos lá ver isto. Nice. Começa bem. Seja boa coisa. Temos uma chave. Temos uma fechadura. Bora lá. Ok, estamos então no início. Estava a explicar as técnicas. Está-se bem. Copyright. Ok, FUs. Está-se bem. Caixa de Pandora, então isto é caixa de Pandora. F to hold. Está-se bem. Yo. Combate waypoint. Ok, não estou. Catálico. Ok, Pandora. Tem que me chegar dentro, chavala. Decker, can you hear me? It's Vivian. What happened? There was a huge earthquake centered on the museum. Now the whole building is on fire. You've got to get out of there. Okay. Find your way outside. I'm across the street. Chavala, eu não peguei nada, não fui eu. Ora, por aqui também não dá. Tem que ser por aqui. Vamos lá. Ai! Vira-te! Wow! É control. Usa PDA. Ok, fez um pouco de silêncio, graças a Deus. Pickups, creatures, equipment, ok. Está-se bem, nada. Ok. Temos aqui Pandora Box. Caixa de Pandora. Os poderes que eu ganhei. Hmm.
Alright, eu vou começar a ler isto. Quero é que se lixe. Vamos seguir para mim. Ora, set the crunch. Está feito. Jesus! Já estou aí, ó. Estou bem. Não fui eu. Eu. Onde é que é ela, né? Estou lá ferrado e tal. Estou-me a tirar. My God, Deckard! What is that beam? Get out of there, now! Já foi, velho. Já que não opira. Uou! Face the jump. Não posso? Então. What the hell? Bem, deixa eu ver se eu não perco nisto. Ok, para aqui. Exit. Ui, nice, nice, nice. Ok. É. Bypass. Hold E. Então, isso agora abre-se, não? Amigo. Está a fritar. Fritou. Siga. Oh, estás on fire, Chevaldo. Estás on fire. Um bocadinho de estudinho. Agora, find the water valve. Yeah, man, yeah. Está aqui. Vamos então abrir aqui a água dita. Extinguir então o fogo. Uou! Nice! Será por aqui? Não! Por aqui! Tem que se fritar, man! É teu coito! Optimismo! Temos uma parte de full motion, né? Está-se bem. Uou. Eu acho que não devia ter mexido naquela caixa. What the parece tipo grande som. Então, oh. Deckard, get away from the museum! Hurry! É o que fazer, melhor. Vou para tirar. Bom fish, man! Fish! What the hell? Uou! Era bem que... Ah! Canudo! Estou bem perdido! Os gajos não me deixam fazer nada, meu! Vem para aqui às roupas! Ai! Está bom, chaval! Uou! Jesus! Não, man! Deixa-me lá em paz com o meu amiguinho! Ah, um machado!
Agora! Partindo isto. Da cá, galinha! Na caixa, maldito! Toma! Bem, continuemos. Eren! Eu ando aqui no meio, não acontece nada, é uma festa. Não sou mãe, né? Toma, não sou mãe, né? Ah, pá! Tua nora! Não fui eu! Agora vou mesmo ler tuas mensagens, chaval. A malta não sabe mandar SMS. Ora então. Já era. Checkpoint. Olha, vou ler o checkpoint. Informação útil. Gostei. Ah, apanhei uma pistola, vem viu? Gostei. All right, mal. Ah, press 2. Yeah, eu acho que não. Pum! Mais um choque. Toma aí, né? Toma! Porque é um monte de teste. Ok. Bem. Eu não percebi quem eu tenho que matar ou whatever, mas pronto. Eu entro para aqui. Eu sei que isto brilha, mas tenho de apanhar. Ok, whatever. Não dá. É perdoinho! Faz não o bico, caralho. Ok. Ah, e agora fazemos um Kamehameha, pessoal. Não sei como é que isto funciona, mas parece ser nice. Ah, não dá. Ai, olha que um ganudo. Então. Ai, queria matar os dois. Olha, então pelo menos mata o gajo e depois a gaja eu conto uma história. Não. Não se pode ter. Bem, pessoal, eu acho que vamos ficar por aqui. Chegamos aqui ao teto. Eu acho que vamos chegar por esta parada. O chibaroco. O chibaroco, sim. É um bicho chibaroco muito feio. Parece um sapo. Eu acho que vou chegar por aqui. Oi,
sobre X, tap é mau. Oh, Cocas! Oh, Cocas, está-me a matar! Ou matou-me, não sei. Eu acho que o Cocas matou-me. Ah, o Cocas matou-me. Bem, pessoal, vamos ficar por aqui. Espero que tenham curtido então deste belo gameplay aqui do Legendary. Deixem o vosso like e favorito. Não se esqueçam também de partilhar este vídeo e os outros também com os vossos amigos nas vossas redes sociais. Subscrevam também o canal aqui no YouTube. Procurem-me no Facebook e no Twitter. Basta procurar CC Kobe, lá estarei. E deixem os vossos grandes comentários e sugestões aqui no YouTube, que terei todo o prazer em responder. Daqui a tudo, CC Kobe, over and out. Fui! Jump, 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 jump